aí, galera? Beleza? Tenho certeza que sim. A vida é muito boa e sempre vai dar certo. É um otimismo estratégico. Personagens de Santa Bárbara do Oeste. Pessoas que fizeram o que fazem, que farão a história da nossa cidade continuar sendo grandiosa. Hoje, com a Renata. Tudo bem, Renata? Tudo bem. Obrigado, viu, Renata, por estar aqui, por aceitar conversar com a gente. Renata, você nasceu aqui, em Santa Bárbara. Sim. Que ano? 1971. 1971, qual bairro? Vila Aparecida. Vila Aparecida. Só de funcionalismo público são quantos anos? 30. 30 anos. Já passou por diversas gestões. Sim. Quando você entrou, quem era prefeito? Era o finalzinho do Romaninho. Peguei o último mandato do prefeito Romaninho. Último ano do mandato e aí ficou naquela alternância. Romaninho, Zé Maria. Como que era naquela época o serviço público em Santa Bárbara? Porque não tinha a quantidade de servidores que tem hoje, né? Ah, não tinha a Secretaria da Educação, não tinha a Canhaguarda, ele era tudo na prefeitura, né? Era tudo ali. Então a gente era auxiliar de serviços gerais, aonde precisava era a gente ia. Se era uma creche a gente ia, se era na educação a gente ia, onde precisasse, qualquer setor a gente estava ali no prédio, disponível para ir nos outros setores. Interessante, mais de 3 décadas como servidora pública em Santa Bárbara do Oeste. E eu digo, o servidor público é aquele que executa aquilo que o cérebro, que é o prefeito, pensa. E a importância, Renata, do serviço público na nossa cidade é muito grande. E é como uma engrenagem. Todas as funções, elas são de máxima importância. E você foi passando. Sim. De gestão em gestão. Dessas que passaram, chefias ou pessoas importantes que você se recorda. Tem muitas pessoas que são emblemáticas na prefeitura. Falo, por exemplo, seu Bizeto. Sim. Seu Bizeto hoje, tadinho, né, já está bastante debilitado, mas trabalhou há mais de 90 anos na prefeitura. Né? Tem alguma figura que você lembra da prefeitura? Assim, quando eu entrei, que era a Rita, era chefe das creches, eu lembro da assistente social Lídia Mara, aprendi muito com ela, uma pessoa, ela era rígida no que era correto, a Tica Rossi, a Leia, né, que era a Claudete, todos eram as assistentes sociais, a Maria, que até hoje trabalha na prefeitura, né, a Maria trabalha numa creche, coordenadora de uma creche, e foram pessoas importantes, porque eu entrei com 19 para 20 anos na prefeitura. Eu sempre trabalhei em tecelagem desde os meus 12 anos. Com 12 anos, eu já trabalhava em tecelagem na rua Riachuelo. Caramba. Na tecelagem do seu Osni Martim. Fazia o quê com 12 anos? Pegava canudo. Ajudava ali. Ajudava na espuladeira, entendeu? Essa parte aí. Então, quer dizer, desde os 12 anos, eu já trabalhava. De repente, você vai para o setor público, onde tem pessoas que coordena, manda tipo em você, né? E foi a Lígia Moura, foi um legado ótimo. Sempre rígida, sempre pontual. A gente tinha que ser 90% com ela. Que legal. Você nasceu na Vila Aparecida. Ficou quanto tempo lá a tua família? Meu pai fala que, nossa, isso aqui seria para ele, Leão. Porque ele conta a trajetória dele ali, porque a mulher dona da casa, acho que mora ali até hoje, na casa que ele pagava aluguel nos fundos. E ele conta que, como ele trabalhava 24 horas na usina, quando ele conseguia ir para casa para ele dormir, ele pegava um lençol e deitava numa avenida que, na João Momento, ele deitava embaixo das árvores, e o filho da mulher batia a bola na casa, ele não conseguia dormir. Ele dormia na rua? Na rua, para poder descansar para ir à noite e voltar na usina de novo. Porque durante o dia não ia conseguir. Não conseguia dormir. Aí vocês moraram então pouco tempo lá. Pouco tempo lá. Aí a gente foi para Vila Oliveira, fomos passando de bairro em bairro, né? Hoje eles moram no Cruzeiro do Sul. Já faz tempo que eles moram no Cruzeiro? 20 anos. 20 anos. 20 anos. Inclusive, até caldo de cana se faz lá, né? Não, né? Esses dias eu fui visitá-lo, e não só o pai como a mãe, toda a família da Renata, uma família muito acolhedora. E aí você foi para a escola onde, quando criança? Eu estudei no Coronel. Mas não dentro da colônia Usina Santa Bárbara, não, onde é mesmo? Não, no Coronel Luiz Alves, aqui no centro. Porque se eu for contar a minha história para você, a gente vai ficar uns 3 dias aqui.
Porque eu, com 7 anos, meu pai foi tentar melhorar a situação em Pirassununga. Trabalhar numa firma de pavimentação asfáltica, como motorista. E lá, a gente foi, eu fui com 7 anos e meio. Lá eu sofri um acidente de caminhão com meu pai. E eu fiquei em coma. Aí disso eu já tava com uns 8 anos. Eu fiquei em coma. Bateu o caminhão? Bateu. A gente morava em Pirassununga. No domingo, meu pai falou, vamos almoçar em Santa Cruz das Palmeiras? Tem pedalinho, tem peixe, vamos. E colocou as crianças tudo em cima do caminhão com aquele toldo. E quando foi passar, percorreu Santa Cruz das Palmeiras embaixo de uma ponte, enroscou o toldo. E entrou na minha barriga, o pau, e dali pra lá foi só aquela luta, né? Eu em coma... Perfurou mesmo? Perfurou todos os... Olha só, perfurou todos os órgãos. Eu fiquei em coma no Beneficência Portuguesa. Depois eu fui pros Irmãos Penteados. E a minha vida até uns 12 para 13 anos foi só cirurgia. Pra tentar arrumar coisa aqui dentro. Caramba! Aí o diagnóstico que... Não teria filhos, os órgãos todos perfurados. E a minha irmã, com 5 anos na época, a Raquel, ela não falava, porque ela estava em cima do caminhão, ela viu o que aconteceu. Então o médico falava, se a gente perder ela, a irmã dela não vai falar mais. E a Raquel não falava com 5 anos. Ela perdeu a voz devido ao que ela viu. Por conta do trauma. Por conta do trauma. Mas como era o toldo? Era uma... Tinha esse caminhão vasculante que coloca areia dentro. Sim. Eles colocam um toldo para carregar os peão durante o dia, né? Os funcionários dentro. E de final de semana meu pai ficava no caminhão. Então ele encheu de criança, de adulto, né? Era os amigos, os vizinhos. A gente foi para Santa Cruz das Palmeiras almoçar. Mais pessoas se machucou? Só não, só eu. E olha os propósitos de Deus. Criança é terrível, né? Eu entrei bem no cantinho, porque fica um espaço entre o toldo e o caminhão. Eu entrei nesse cantinho... E na hora, eu fui puxar uma folha de cana. Eu lembro disso nitidamente. Eu fui puxar uma folha de cana. Então, eu fiz isso. Então, tem algumas coisinhas no rosto, algumas cicatrizinhas pequenas. Mas, olha os planos de Deus. Eu fui puxar. Então, no que eu fui puxar, o todo... Ele bateu e voltou. Aí, o pau que estava aqui, ele entrou. Aí, eu fiquei presa ali. Aí, meu pai... Não, ninguém conseguia tirar, né? Aí meu pai teve que voltar para a cidade, depois mandar para outra cidade, aí, sabe, aquele processo todo. É, só de ter saído com vida já foi um milagre. Sim, já foi um milagre. Então, eu vivo esse milagre dia após dia, você sabe disso. Eu vivo esse milagre. E daí voltou, aí ficou um tempo lá em Pirassununga, voltou para Santa Bárbara. Não, a gente voltou embora para Santa Bárbara, aí a gente foi morar no Jardim Pérola, onde não tinha água, não tinha esgoto. Não tinha energia, meu pai fez um barraco de folha de zinco, que trocou uma geladeira em troco dessas folhas de zinco, e a gente começou a morar ali. A gente fez um trio, ia lá na chácara do Molon, buscar leite, e tinha uma mina ali perto daquele ponto de onde tinha uma mina de água, né? A gente tomava água e fazia tudo. Então, aí nessa época eu fui morar com uma tia, para não poder estudar, porque eu já estava com 9 anos e não tinha estudado ainda. Não tinha entrado ainda? Não tinha entrado. Aí, meus primeiros anos de escola foi ali no Coronel Luiz Alves. Depois, eu fui na Winchester. Que interessante. E você estudou até que série? Eu terminei o terceiro... O ensino fundamental. O fundamental. E aí, hoje ainda estuda, né? É, depois, quando eu estava com 44 anos, eu fiz ETEC, né? Fiz o auxiliar de enfermagem, fiz o técnico de enfermagem. Já exerci por 2 vezes... Né? Porque assim, as pessoas medem você pelo seu currículo, né? E infelizmente, quando alguém vem falar comigo, acha, estou falando com a faxineira lá do tal setor. E eu também não tenho um pingo de vontade de mostrar para as pessoas que eu sou o que sou e tenho o que eu tenho, porque isso aí é muito particular. Isso aí é muito meu. É muito meu e da minha família. Entendeu? Interessante isso, Renata, porque você passa uma mensagem para todos que a gente conhece, mulher forte, luta para ajudar as pessoas, sim, sempre muito solidária, altruísta, mas isso vem de uma força que começou lá na infância, sim, já para sobreviver. Eu mesmo não conhecia essa história. Sim, tem muito mais, você entendeu? Aí eu, depois que eu terminei o técnico de enfermagem, eu trabalhei em 3 empregos, também consegui ter a minha casa. Eu trabalhei na Santa Casa,
Eu trabalhava no municipal, em Americana, e eu trabalhava como vigia, que hoje é o cargo que eu exerço na prefeitura. Que interessante. Você entendeu? E como que surgiu o Beto na sua vida? Nossa, o Beto foi... Olha, pra você... É o esposo. Pra você ver, né? Em 1988, a gente se conheceu numa tecelagem. Ele também trabalhava? Eu trabalhava como tecelão. E eu na sala de pano. A gente se conheceu lá, em 88. Olha quanto tempo. Que interessante. Em 88. Foram casar só em... A gente casou em 90. 90. 90. Monique nasceu em 91. Monique agora... Ele passou no concurso primeiro que você ou você? Eu passei primeiro. Porque hoje ele também é servidor público. Sim, do Departamento de Água e Esgoto. Isso, vai fazer 18 anos esse ano. Agora acho que de 16 que ele já está no DAE. Mas primeiro fui eu. E o pessoal da prefeitura que me conhece vai se recordar bem disso. Eu sempre falo que tudo o que eu consegui até hoje... É mérito, primeiramente, de Deus e depois do meu salário junto à prefeitura. Porque falar que vai ser funcionário público e vai ficar rico, mentira. Então, você tem que ter amor pelo que faz e ter consciência do que você... Não gastar mais do que você ganha. Perfeito. É uma educação financeira que hoje não se tem no não. Brasil. A luta é para que a gente consiga. Né? Desse relacionamento, vieram... Duas filhas. E ambas na mesma pegada da família, né? Sim. Monique vai fazer 33 anos esse mês. Ela já tem 3 faculdades. Uma pessoa totalmente independente, solteira. A Luana não gosta de estudar. Agora que está pensando em fazer uma faculdade. Mas é uma pessoa bem orientada, consciente, já está noiva. E muito, muito trabalhadora. Sim, também, né? Vai casar, né? Se Deus permitir, se ela conseguir terminar, fazer as coisas dela, vai casar. Eu já criei um filho, Eliel, que não era meu. Eu peguei uma criança com 9 meses, que eu conheci na creche devido à mãe ter câncer. Levei para casa, cuidei dele. Quando ele fez 10 anos, ela, com medo de eu pegar a guarda dele, ela levou ele embora. De 9 meses a 10 anos? A 10 anos. Nossa, e o amor que vocês pegaram. O Maicon, ele chama eu de mãe, o Beto de pai, ele casou, ele mora na praia, né? Então, tá bem também? Tá bem também. Então, nossa, que história bonita. Sim, tem o Maicon, que é, nossa, todo mundo é o meu filho, né? E como foi esse período quando ela levou ele embora pra vocês? Porque a gente costuma demais, você, né? Você quer saber a verdade? Fui parar no Ceará. Sério? Só que o Beto com a minha mãe não deixou me internar. Eu fiz só terapias ocupacionais lá e fiz o tratamento. Eu entrei em depressão. Porque eu sabia que a gente estava comendo e onde ele estava, ele não estaria comendo. Porque é a mãe, né, Renata? Sim, passei por isso também. Mas agora, hoje, já tá tudo certo. Ele gosta das duas mães, tá tudo certo. É, a vida, né? Ela é muito interessante, porque... Quando a gente chega aqui para conversar, né, no último programa, a gente gravou com o André. E o André, ele se emocionou no momento, ele contando uma vida dele, porque você começa a puxar a história para saber quem nós somos, né? Porque, por exemplo, a ideia de um programa como esse é conhecer a pessoa por trás das funções, a pessoa pública, que às vezes a gente é um personagem, porque você é conhecida na prefeitura, na cidade, nas coisas que faz, mas às vezes as pessoas não sabem. Das dores que nós passamos para chegar até aqui, né, Renata? Sim, exatamente. E quando você passa por essas dores, fora a gente ficar mais forte, a gente pode inspirar também pessoas. Sim. Que nem você disse que até os 9 anos você não tinha ido para a escola. E você passou no concurso público. E o cargo que você exerce hoje como vigia, ou qualquer cargo que você quisesse, acredito que se a pessoa se propor a fazer, ela consegue, né, Renata? Sim, consegue sim. Com certeza. Não tem barreiras. Os limites somos nós que colocamos, né? Exatamente. E não olhar salário, não olhar chefia, não olhar você e sua família e Deus. O resto vai seguindo o fluxo, né? E as coisas vão acontecendo. Como que vocês se relacionam com Deus? Você é de alguma igreja? Nós somos evangélicos, somos cristãos, não congregamos no momento em nenhuma igreja, mas tudo que Deus tem colocado no nosso coração, a gente tem feito. Hoje você mora no Parque Laria. Bom, quando vocês chegaram lá, já tinha estrutura o bairro? Já, faz 7 anos que eu moro ali. Porque eu nasci no Parque Laria.
E quando eu nasci, não tinha nem. É, na onde eu nasci, não tinha nem asfalto. Era o começo do bairro. E hoje, perto de onde você mora, tem um grande problema, que são aqueles prédinhos. Sim. É, e aqueles prédinhos lá estão ali há 3 décadas, né? Sim. Então, mas quando você chegou, já tinha uma Já estrutura. tinha já eles ali, né? Já tinha uns prédios ali. Tá melhorando, sim. E o pessoal começou, fizeram uma limpeza lá, orientou os moradores que estavam lá, eles parece que saíram. Tá indo devagar, mas é um passinho por vez. Até porque muitas pessoas que às vezes vêm para invadir áreas da cidade, sejam em comunidades, que depois, né, a gente pode falar favelas, mas Sim. depois a gente teve do assentamento, as questões lá, são pessoas que vêm de outras cidades. Também. Quando a gente, é interessante, como guarda, às vezes a gente vai fazer essa busca de conversar, perguntar de onde que vieram aqueles moradores de rua, a maioria são de outras cidades. Claro, tem a dignidade humana, a gente vai cuidar. É, mas às vezes são pessoas que vêm de outros locais e acabam indo para o bairro e acabam perturbando ali. As vizinhanças nos bairros mais periféricos são mais unidas, né? Não sei como que é lá no Parque Larissa, se vocês têm contato com os vizinhos. Então, ali, eu acho que devido à minha correria do dia a dia, de trabalhar, de fazer um monte de coisa no mesmo tempo, eu não tenho tanto contato. Eu tenho mais contato com a minha vizinha do lado esquerdo, né? Mas os restantes é bom dia, boa tarde, né? Então a gente não tem esse tato de conversar, parar, né? Não Ficar lá tem. sentado Sim, às vezes na ainda cadeira. consigo achar um tempinho para sentar com a vizinha do lado. Mas assim, a gente tem visto que aqueles predinho. E tem casos lá que a pessoa mora no bairro e o filho frequenta o predinho para usar droga. Então é triste. Então, se não tivesse, talvez, aquilo abandonado, a pessoa estaria lá no Romano, qualquer outro bairro, usando, não estaria do lado da casa dos pais. É muito triste isso também. Eu falo que na cidade, problemas com drogas, a gente vai ter diversos pontos, mas ali a dificuldade é dengue, a questão de quem comprou e pagou. A gente tem carta de quitação Sim. daqueles predinhos ali e a chance é muito pequena de conseguir resolver aquilo, né? O que precisa é bastante criatividade, né? Em Santa Bárbara, quando adolescente, o que você fazia de hobby? Nossa, Ia quando eu pro fazia. União, ia. Eu amava o União Barbarense. Todo final de semana, porque Ia pras baladas, porque eu lembro bastante, por ia. exemplo, baile das torcidas, Eu né? ia Baile do porque Havaí. eu tinha um tio, né, o seu Benedito Atanás, que na época ele era, já foi vereador de Santa Bárbara e ele era comissário de menor. Nossa, lembro Ele e dessa o fase. Cisão, que andava com aquela barcona aí na cidade, né? E eu É porque ia. funcionava isso, né? Porque Então, menor. nossa, falava e com a PTM, então, o povo corria. PTM era da Polícia Militar, aquelas veraneias lá que tinha Sim. até o arame amarrado ali, o para-choque. Mas quando chegava, quando virava, a molecada estivesse aprontando, Exatamente. a alma até sumia do corpo. Exatamente. Então, aí eu ia muito em clube, eu gostava de dançar, amava dançar, eu ia para clube. Você vê. Passinho, fazia passinho. Sim, porque com 12 anos eu já trabalhava em tecelagem. Entendeu? E aí, final de semana ia pro União. Final de semana eu ia para União. Porque era assim, uma questão que até hoje, né? Pessoal com mais condições financeiras tinha o título do barbarense, né? Exatamente. E eu ia pro União também, né? Porque a gente que tinha menos condições ali, União, só que não perdia em nada, eu acho que até ganhava do barbarense em quantidade de pessoas que frequentava, né? Também. Porque era uma época que nós tínhamos algumas opções. Nós tínhamos o Carioba, Caipira Country americano, tinha Então, lá, Esquálidos. o único lugar que eu fui para Americana foi na Cidade Nova, que tinha o Albatroz, que é onde meu tio também, Mas ainda era Cidade Nova. isso, na Cidade Não Nova, era tinha americana. perto da guarda, ali onde é o Maravilhas do Lar, era ali o Sim. salão. E tinha muita Albatroz. brincadeira nas casas, né? Nossa, verdade. O pessoal levava, e tinha até jogo de luz, né? O Sim. pessoal tinha até fumaça. O pessoal produzia. Na época de escola, né? A gente tinha muito isso. E é uma coisa bem saudosa, porque nós estamos falando de uma época muito saudável, que era uma Exatamente. época que nem hoje. Tinha droga naquela época? Muito menos. Mas
eu não tinha o crack, por exemplo. Eu não lembro de uma droga tão pesada como essa. É, porque destrói não só os relacionamentos, mas a própria pessoa. O problema era a bebida, o cigarro era o status, né? Você chegou a fumar? Não, nunca. Brigava-se no União, briga de bairro, na sexta ou no sábado. No outro dia tava todo mundo junto. Verdade. No mesmo espaço. Era uma época diferente. E o União, nós tínhamos também fora as brincadeiras dançantes, quem tinha o título do União ia nas piscinas. Você chegou a ser sócia? Não, nunca fui. Nunca fui sócia. E no SESI você ia? Não, também nunca fui. Porque era também uma outra opção. Sim, tinha. Porque quem hoje talvez para pensar, não imagina essa época. Tinha SESI, União e Barbarense. E nós frequentávamos as piscinas. Né, desses locais, o SESI, quem era da indústria, sim, tinha mais facilidade, e o União também, nós tínhamos fora os campeonatos que possuía. Praticar esporte, você praticava? Olha, esporte eu nunca pratiquei, mas até 2016 eu gostava muito de uma academia. Só que depois de 2016... Parou um pouco. Tive que parar. Eu falo isso, Renata, porque o de Janeiro Pedroso, o Mirzinho... Muitas pessoas lembram do de Janeiro quando não era nem coberto ainda. Exatamente. Não sei se você tem essa lembrança. Porque nós tínhamos o Centro Médico. Lembra do Centro Médico? Quando era o Domingos Finamori? Sim, trabalhei ali, lá. Que hoje também, só lembrança. Tá, né? Mas eu lembro do terminal... Era um hotel ali. Antes era um hotel? Primeiro hotel de Santa Bárbara. Verdade? Como chamava? Não me recordo. Era o primeiro hotel de Santa Bárbara. Foi ali. Então, a estrutura do Centro Médico veio do hotel? Sim, era um hotel ali. Dava muitas confusões, hein? Como guarda, lembro de muitas que tinha ali. E fora que domingo era fechado. Nós trabalhávamos lá. Acho que você também trabalhou, sim, lá. Como vigia, né? Como vigia, fui trabalhar lá. E, não sei, mas parece que a saúde naquela época ainda era mais fácil do que é hoje. Será que a demanda aumentou, Renata? Eliel, quando eu era... criança, tipo adolescente de 12, 14 anos, o que me vem na lembrança, que eu acho muita falta, é a Santa Casa de Saúde. Você ia até a Santa Casa para uma consulta. Tinha ortopedista, tinha tudo ali, você passava ali. Você não tinha esse negócio, pega o encaminhamento e vai para tal lugar. Era ali. De repente... tudo acabou. Ah, tá, a cidade cresceu. E por que não se manteve isso em se preocupar em aumentar a Santa Casa e fazer tudo diferente, então? Já que ela tinha essa capacidade. Hoje não tem mais. O pronto atendimento na Santa, sim, Casa seria necessário, né? Sim. As pessoas irem e também serem cuidadas. E é algo que faz muita falta. Porque em casa a gente não tinha plano médico. Me recordo da minha mãe, às vezes, me levando no SESI para extrair dente. Que era uma, também tinha lá alguma coisa que você pagava, né, bem mais em conta para fazer isso. Atendimento com dentista e não, acesso à saúde. Nós não tínhamos prédios bonitos, mas tínhamos acesso. Sim, exatamente. É isso que eu falo para você. Porque assim, por que o pessoal vai para Minas? Não, por que o pessoal vai ver em Minas Gerais? Não, os prédios históricos? Então, por que eu preciso de uma cidade bonita não funcional? Quer dizer, pode ser um prédio histórico funcional. Sim. E eu me recordo também que nós tínhamos, na minha época de criança, não sei na sua época, a gente não tem uma diferença tão grande, mas me lembro de ter muitas escolinhas nos bairros, escolinha de futebol, nos campinhos, e parece que a vida ela foi evoluindo e a gente foi colocando muitas atividades para as crianças, que hoje nós não temos nem muita paciência para cuidar das crianças, não é? Uhum. A gente não tem essa dificuldade hoje? Sim. Os pais hoje estão lutando em como educar. Você tem criança perto de você, você vê que hoje é mais fácil dar um celular do que cuidar, não é? Isso também vai prejudicá-los como os cidadãos de amanhã. Como resolver isso, Renata? Então, olha, eu não sei, eu sou 100% família, né? Outra coisa que eu, Renata, não concordo. Escola o dia inteiro para criança, cujos pais não trabalham. É um impacto muito grande para eles, porque eu já trabalhei em escola durante o dia, que a criança chora o dia todo porque ele sabe que o pai ou a mãe está em casa.
Caramba, pesado isso. Sabe que o pai e a mãe estão em casa, mas está mandando para ir para a escola. O dia inteiro para a escola. Para ficar sem a criança. Porque diz que tem uma lei, que eu não sei qual é, que agora é creche, escola, o dia inteiro para a criança, é um direito da criança. Mas e o direito dos pais em cuidar também? Porque quando chega a noite em casa, de segunda a sexta, o que vai acontecer? Igual você falou, dá um celular, dorme, amanhã está na escola de novo. E o convívio familiar, e a conversa? E o ócio mesmo, né? O não fazer nada. Eu falo muito isso. Eu tenho um filho de 6 anos. Ele estuda meio período. E meio período, a gente não tem hoje nenhuma outra atividade por enquanto. Muitas pessoas falam, ah, não vai colocar ele pra jogar futebol, jiu-jitsu. Eu já levei ele pra escolinha de futebol. Ele fala, pai, não quero. Não, porque é bom não forçar. Porque a criança, quando ela vai ficando um pouquinho maior, aí ela vai entendendo. Até achei bonitinho. Nós estamos na sexta-feira hoje, né, gravando esse programa, mas ontem, quinta, teve jogo, e jogo de São Paulo na Libertadores. E eu sou São Paulino, mas essa loucura é nossa, meu filho também fala que é, ele veio avisando, ó, papai, hoje, às 9 horas da noite, tem jogo de São Paulo. Daí eu achei interessante, porque ele não tá ligado nessas histórias, né, nessas questões. Daí eu falei, mas como você sabe disso, Dudu? Daí ele disse, não, porque na minha escola, meu amiguinho vai assistir com o pai. Daí, então, você já coloca ele pra assistir com você, já vai fazendo essa interação, que não é o ato de assistir o jogo de futebol, mas é o ato do pai ficar junto com o filho pra conversar, e aí nesse diálogo você vai fazendo com que o vínculo afetivo e a autoconfiança dele aumente. Sim. Porque eu falo sobre a qualidade versus quantidade, né? E discuto também a exposição. Porque como eu sou muito público, às vezes a pergunta é, quanto expor o teu filho? Eu sempre digo, na medida que ele não se constranja, porque eu não faço brincadeiras de mau gosto com ele para expor para conseguir um like. Que eu vejo muitas vezes algumas pessoas fazendo a criança chorar, para ser algo... Passar por ridículo, né? Isso, jamais. E tem um Instagram dele que é fechado só para ele, e às vezes publicamente eu divulgo algumas coisas. E aí, para surpresa... Ele tem gostado disso. Por quê? Que nem a gente mora perto da padaria Amizade. Daí ele chega lá, a moça que me acompanha na rede, chama ele pelo nome. Então não sabe o nome da minha esposa, porque ela tem uma exposição diferenciada. Ela também tem o trabalho dela, mas no meu Instagram é bem menos de exposição. Mas do Dudu, ela gosta e chama ele pelo nome. Às vezes ele vai comigo em uma formatura ou outra de guarda municipal... Ele vai lá com o uniforme de guarda também, chama ele pelo nome. E ele tem gostado dessa exposição. Então são questões com relação de pai e filho, que é essa ideia de falar aqui. Você vai fortalecendo a confiança da criança pela proximidade e aquilo que eu posso oferecer para ele. Na medida que ele também curta isso, goste disso. Sim. E a questão do celular, ele também vai ter. Também vou dar para ele em algum momento para ele assistir. Mas tem YouTube Kids, por exemplo. Você pode selecionar. E até o linguajar, hoje, de crianças, acaba sendo o linguajar de adulto. Que é uma coisa que a gente também tem que tomar cuidado, né, Renata? Em casa, você sabe, né? Eu tenho duas netas do coração, né? Eu tenho a Valentina com 8 anos e tenho a Ana Laura com 6. Já tá muito tempo, né? Perto ali, né? A Valentina chegou em casa com 1 ano e 10 meses e a Ana Laura chegou com 3 meses. Né? Então, a gente tem que ter todo esse cuidado também, fazer determinadas coisas, pensar o que vai falar, que às vezes a gente acaba falando, eles corrigem a gente, né? Vovó, não pode. Mas é o que você falou, e estamos num mundo muito complexo, né, Leão? Do individualismo, né? E o pai e a mãe, às vezes, porque ele dá o melhor, ele acaba deixando uma conversa, uma reunião... Um jantar, um sentar, né? Pra correr atrás de outras coisas. E às vezes não é tudo isso que é o importante. A criança não tá igual você, não quer qualidade, quer quantidade. Acho que o contrário, né? Não quer quantidade, quer qualidade, né? Qualidade, isso. Quer qualidade. Até porque, quando você fala em qualidade, nós estamos dizendo daquilo que você pode te oferecer de melhor, sem se culpar também. Sim. Porque, olha, eu lembro quando criança, morava... Ali na Rua 15, nós tínhamos a quadra, a gente falava a quadra do Rock, que é na Linópolis. A quadra do Bosch e a quadra do Rock. Hoje, graças a Deus, a prefeitura organizou esse espaço.
Nós tínhamos muito pedido ali por conta de ter ficado abandonado e usuários de droga acabaram se apossando ali da área onde era vestiário. Mas a gente estava no período, ia jogar futebol em outro período, e nós tínhamos essa possibilidade, quando criança, de viver mais entre as crianças e o pai com a mãe, entregar aquilo que podia. Meu pai trabalhava de segunda a sexta, uma família muito simples, mas muito amorosa. E é isso que a gente se recorda. O pai e a mãe, ele precisa entender isso. Tem até uma conversa aí de uma parábola de internet que diz, né, o filho pergunta quanto o pai ganha por hora. O pai quer, e aí o filho, o pai quer saber por que ele fala, porque eu quero comprar uma hora sua. Pode ser uma história de internet, mas é verdade. É, até porque hoje a gente acaba ficando ali nos rios do Instagram, uma coisa e outra, e a criança está do lado. Né? Ele quer alguma coisa ali com você. Tanto que meu filho, às vezes a gente fala, né? Tem um de 23, Gabriel, e tem o Dudu de 6. E são gerações diferentes já. E o Dudu, às vezes, ele chega pra mim e fala assim, é muito bom ser seu filho. Daí uma pessoa de olhou, ele, nossa, que amoroso. Falei, é porque ele ouve eu dizendo, é muito bom ser seu pai. Então ele começa a querer retribuir esse amor. E com certeza, eu espero estar vivo para cuidar dele até a fase adulta. Mas essa fase vai criando a personalidade da criança, é importante. E eu conto muitas histórias para ele, de como era Santa Bárbara. Isso reflete, né, na escola, né? Na escola. Que é o maior dos problemas hoje, é a escola. E na escola eles têm comportamentos que acabam espelhando de casa, o abandono, a falta de controle. Exatamente. Só que também tem o contrário, do comportamento da escola refletir em casa. Porque muitos de nós fomos criados, às vezes, tomando aquela palmada, uma coisa e outra. E hoje nós já temos outro tipo de criação. Que eu concordo, tem que ser no diálogo, tem que ser na importância da valorização. Mas nós não tínhamos isso. E nem por isso passasse na frente do pai, o pai conversando. Nem por isso deixou de sobreviver. Meu pai, ele assobiava. Hoje, com 52 anos, se eu chegava no cruzeiro, todo mundo lá, ele desce e subiu pro cachorro, eu já lembrava. Ah, meu pai, será que meu pai te chamou? Será que ele quer alguma coisa? Que era a forma dele chamar a gente. Pra não ficar gritando, né? E você tem a bênção de chegar nessa fase com os teus pais vivos. Sim. Quais os valores que você lembra, que você aprendeu na sua casa, com seus pais, e até hoje você norteia a sua família, assim? Ser grato a tudo. Meu pai sempre foi aquele pai, assim, ó. Ele nunca deu luxo, mas pra comer, não, sempre teve fartura. Isso daí era o... E a gente foi criado assim, a gente não tem luxo, mas a gente consegue ter uma vida estável, uma vida boa, sabe? Eu me sinto hoje uma pessoa rica. Abençoada. Abençoada, porque não me falta nada, minha família não tem falta de nada. Assim, que antigamente a gente sentia falta, às vezes, as pessoas, um chocolate, um Danone. Hoje em dia, não é? Hoje em dia é mais fácil ter essas coisas, né? E na minha época, meu pai nunca deixou faltar nada. Nossa, meu pai sempre trabalhou. Minha mãe nunca trabalhou. Meu pai toda a vida trabalhou. E ele fala assim, ó. Pau que bate em João, bate em Pedro. E ele falava assim, nunca fale mentira. Nem para ajudar alguém ou nem para ajudar você mesmo. E hoje em dia eu sofro muito por isso daí. Porque o que eu falar para você hoje é que, se eu falar para alguém lá atrás e a pessoa vir perguntar, eu vou falar na sua cara. Eu não, eu falei isso mesmo. O meu pai ensinou nós assim. Não mentir. Não trapacear. Não tentar enganar. Porque a gente vive num mundo que é fácil iludir as pessoas. É fácil falar, né, falar mentirinha, achar que... Não. A mentira social. Não vende ilusão. Não vende ilusão. Então, e a gente cresceu assim. Então, só que hoje, para você viver num contexto de falar a verdade, você paga um preço muito alto, porque não é o que as pessoas querem ouvir. Exatamente. Você, depois que se tornou mãe, aprendeu a ser uma filha diferente? O que a maternidade trouxe para você? Porque
eu digo, a paternidade para mim, enquanto eu não era pai, eu tinha uma relação com os meus pais. Sim. Sempre também amorosa, de gratidão. Mas quando você passa do outro lado, passa a ser o pai, você começa a perceber esforços que o teu pai fazia que você não entendia naquele momento que era de fazer. É, hoje, por exemplo, eu vejo o quanto meu pai, coitado, trabalhava de segunda a sexta, não tinha condições financeiras boas, mas o quanto ele fazia para a gente ter uma educação religiosa, Sim. levava a gente para a igreja. Às vezes a gente não entendia, ficar indo de segunda a segunda na igreja, fazendo visitas, mas ali naquele amor. Como às vezes, coitado, ele, a gente nunca tinha meio de se locomover de carro, era a pé, e ele tocava na igreja, então ele era um instrumento, e carregando criança, às vezes grande, mas que a criança não queria andar. Então a paternidade me mostrou muitos detalhes que meu pai fazia de esforço que eu não reconhecia, que eu passei a fazer de esforço para os meus filhos poderem ter, que eles também não vão conseguir entender até não serem pais. Exatamente. E a mulher, eu acho que ainda é mais complicado que o homem, né? Porque a gente, além da transformação do corpo, não é? Que tem a vaidade, né? Tem a vaidade, aí tem que amamentar, aí tem que trabalhar, tem que conciliar horário. É complicado, mas assim, quando chega no patamar que eu cheguei hoje, de ver minhas filhas, o que são e como estão, não tem dinheiro que pague, eu fazeria tudo de novo. Entendeu? A Monique, eu amamentei 2 anos e 10 meses. A Luana, mais de 5 anos. Ela tinha alergia a leite. Mais de 5 anos? Mais de 5 anos. Então fala pra mim. Não tem o que reclamar, né? Você vê perfeitinha, né? Tudo, né? A Monique teve uma dermatite atópica que fez tratamento na PUC. E eu como funcionária pública. Eu ia um dia sim, o outro também na PUC. Hoje você vê quem é o corpo da Monique, quem é a Monique. Digo de perfeição, de pele, de, né? Linda, perfeita, porque corri, lutei, entendeu? Então a gente sempre dá o melhor. E, claro, a gente sempre fala que uma mão faz, a outra não precisa ficar sabendo. Sim. Mas eu sei o quanto você corre para ajudar as pessoas. Sim. Até no cargo de vereador, quero falar publicamente aqui, quando eu fui candidato em 2020, a Renata e a família me ajudou demais. Hoje eu tô na Câmara Municipal. É por conta da ajuda que a família... Levantando você da cama. E ia fazer um trabalho sensacional. Sou muito grato a ela, a família toda. Mas fora essa gratidão, tem a questão também da pessoa que ela é, de ajudar pessoas. Né? Sim. E é uma coisa que você faz, não por conta de querer nada. Não. Vejo você às vezes sofrendo, porque olha, a família não tem... Tá precisando disso, que eu ouvia muito Jairo Camargo Neves e teve casos de... As pessoas vinham aqui pedir cesta básica por estar desempregado. Eu estava almoçando e eu falava, Beto, vamos terminar de comer, vamos procurar essa família. A gente pegava o endereço e ia lá na casa da pessoa. Eu sou testemunha de quanto ajuda. Você vai se alimentar e você ouve. Se você não está dentro do assunto, até passa. Aí quando você ouve a pessoa tá sem alimentação para fazer pro filho, aí já... Jairinho, o Jairo Camargo Neves foi uma figura icônica do nosso rádio, da nossa cidade, aonde tiver, que Deus o tenha e cuide de sua alma. Foi uma pessoa que ajudou muita gente por meio do rádio, porque dava voz e vez para as pessoas, Sim. né? E trabalhava aqui na... ultimamente, né, na Rádio Brasil, Brasil FM, e foi um grande comunicador. Renata, quando a gente faz o bem, é impossível a gente não ter também a nossa vida abençoada, preservada. As lutas virão, como a gente sempre sabe que vai acontecer, a gente tem que aceitar isso, Sim. mas a gente nunca pode se esquecer de onde nós viemos, porque quando você olha para o passado, que nem você... Alguém que vieram, de repente, para ter falecido com 8 anos. Sete para oito anos. Das dificuldades. Não ia ter filho nunca, olha lá. Tem filho. Servidora pública, tendo começado a estudar com 9 anos. Passando um concurso público. Chega hoje aos 52 anos. Com lutas. Faço serviço social. Faz hoje a faculdade, né? Faço. Serviço social. Ou seja, Deus foi muito bom. Sentimento de gratidão
e nós não podemos parar, porque às vezes a gente se sente menor, diminuído pela situação do momento, porque a idade chega, os recursos financeiros não são inesgotáveis, mas a gente precisa entender que Deus nos colocou aqui por um propósito. E quando a gente faz de coração, os meios eles surgem. Queria te agradecer, ficamos aqui 40 minutos conversando, é o tempo do nosso programa, para conversar com as pessoas que fazem Santa Bárbara. Quero te agradecer por tudo que fez por nossa cidade, aquilo que fez por mim, pela minha família. Tenho certeza que vai continuar sendo dessa maneira. E manda um recado pro nosso povo de Santa Bárbara desse, naquela câmara ali que é a sua. Nossa, gente, eu não tenho assim, que recado que você quer que eu dê? O único recado que eu gostaria de passar para as pessoas é que as pessoas não vejam a gente, funcionário público, como uma coisa. Como que a gente está nesse trabalho, por exemplo, exercendo a função como um objeto. Todos nós temos família, todos nós temos problema, e que às vezes a pessoa não pode ser julgada, o livro não pode ser julgado pela capa. Se você tem algum problema com algum funcionário público, tenta se aproximar, pergunta o nome dele, pergunta para a amiga quem é ele, para a gente tentar ter um mundo melhor aqui fora, porque as coisas não estão fáceis para ninguém. E através do diálogo, através da empatia, é que a gente vai conseguir mudar alguma coisa. Não vai ser com discussão, não vai ser com problema, assim, com conversas soltadas ao vento, mas sim com tato. Eu e você, você e eu. Não gostou de algo? Liga. Hoje em dia tem Instagram, tem Facebook, tem Messenger, né? Liga, conversa, pergunta. Eu sempre vou saber responder o que está acontecendo. Perfeito. Empatia. Renata, muito obrigado. Obrigada. Deus te abençoe. E vamos até a próxima. Para você que nos acompanhou até aqui, curta, compartilhe e comente. É importante que você deixe aqui as pessoas que você gostaria que fosse entrevistado por nós. Nós vamos adiante. Deus abençoe a nossa cidade. Deus abençoe o nosso povo. Vamos com certeza fazendo o nosso melhor, porque a vida é muito boa e sempre vai dar certo.